salve galera, bem-vindos à queda de paraquedismo, eu sou o Dimas. Vou saltar com a moça aqui, ó, se der errado a culpa nem é minha, a culpa é do Caio. Colocou na mó roubada, falou que era legal ainda, te contou mó mentira, cara. Você acreditou no Caio? É chato o negócio de paraquedas, mano. É que nem andar de bicicleta. É igual, 200 por hora, 4 km de altura. Igualzinho. Bem-vindo, Raquel. Obrigada. Como é que você tá sentindo? Gostou daqui. É. Pô, se eu tô com medo, imagino você. Né? Que agora eu fiquei mais tranquilo ainda, né? Maria. O sol daqui a pouquinho passa. Você vai ter que fazer duas coisas aqui, quando você dorme. Vai ali. Pôr os pés pra trás, como se fosse me chutar lá atrás. Que eu não estou te abandonando. E você olha pra essa câmera e dá um sorriso pra ela lá no meio do caminho. Nem que seja falso. Beleza? Nossa, sente pra câmera. Tchan, não tô com medo. Tá? Mais fácil. Chegou a hora, Raquel. Agora é o seguinte, você veio com algumas amigas, mas faltou alguma amiga, não faltou? Traz a próxima, chama elas aí, ó. Aí galera, não vai ficar vendo YouTube, no sofá com medo, tá que nem a maluca da Raquel. Meu, é muito do caralho, é muito do caralho, é muito bom, show, parabéns. Muito bom. Valeu.